quatro Esparta. E depois sorteio a sua turma. Nós o adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz bendito. Muitas vezes, essa atitude é despojar o Cristo. Se arrependem nossos irmãos, cada vez que o ser humano é privado de ter uma vida com dignidade. Ele está sendo despido cada vez em que o egoísmo, o descaso, o orgulho, a violência prevalece. Cristo também está sendo desonrado. Despir as vestes é tirar a dignidade, é tirar a vida, é